Muito obrigada, Applejack. Ainda não acredito que já faz quase 100 luas desde a última reunião da nossa família. Oh, me lembro como se fosse ontem. Bom, a senhora fala nisso praticamente todos os dias desde então. Ei, Paul Bloom, como está a situação das confirmações? Quem vai mostrar as forças da reunião? Todo mundo! Todo mundo? Pelas penas do bode. Tem certeza? Bom, já recebi confirmação dos Apple. De Yonder Hill, Hollow Shades, Galloping Gorge, Four Mountains e dos Apples da Filadélfia, Telltale Town e dos Apple de Appaloosa. Oh! Oh, como eu pude me esquecer! De Manhattan! A Bebs vem! Eu vou ver a minha prima predileta! Acho que vamos precisar de um caldeirão muito maior. My Little Pony, My Little Pony. My Little Pony. Eu imaginei como seria. My Little Pony. Comigo dividindo a magia, aventuras, diversão. Fiel e forte, um grande coração. Gentileza, na hora certa. E a magia está completa. My Little Pony. Sua amizade hoje é tudo para mim. My Little Pony. A amizade é mágica. Ufa! Parece que essa reunião da família vai ser 10 vezes maior que a anterior. Eu vou estar mais ocupada. Reunião da família Apple. Pode para tentar aprontar tudinho. Eu posso dar uma ajuda. Eu também. É, sim. Ah, com certeza eu agradeço. A vovó aqui tá um pouquinho mais enferrujada para as tarefas desde a última vez que os Apple se reuniram. A senhora pode estar um pouco velha, mas está firme e cheia de energia como sempre. Quem você está chamando de velha? Eu quis dizer, por que a senhora não deixa eu organizar essa reunião desta vez? Aí só precisa se preocupar e se divertir. Tá certo, minha jovem. Então está combinado. Você cuida de tudo. Eu não vou te decepcionar. É só me dizer o que é preciso para a reunião e eu tomo conta. Vou fazer melhor do que te dizer o que fazer. Vou te mostrar. Estamos organizando essa reunião aqui na fazenda a cada 100 luas, desde que nos fixamos aqui em Ponyville. Ei, quem é essa? Essa seria sua tataratia Apple Souls, quando ela tinha mais ou menos a sua idade. Ela tinha outro nome, mas começamos a chamá-la de Apple Souls depois que ela perdeu os dentes quando fazia geleia de maçã. Não achei todos os dentes dela naqueles potes. Ei, essa aqui é você, vovó. Com certeza. A família Apple trabalha nessa velha colcha desde a nossa primeira reunião. Eu faço isso. Oh, que porcaria! Bom, ninguém me explicou que precisava dar um nó na ponta da linha. Então eu vou precisar de material pra colcha. Tecido, agulha, linha... Trabalhou mesmo na mesma coxa desde a primeira reunião? Pode crer. E acho que nunca vamos terminar aquela coisa danada. Ei, o que aconteceu aqui? Bom, sabe como nós, os Apples, gostamos de bolinhos? Ei, onde foram parar os bolinhos de maçã? E quem é você, pequenininha? Sou a Applejack, mais bolinho de maçã! Foi aí que ficamos sabendo que a sua irmã tinha o apetite de um garanhão adulto. É melhor dobrar o mel e a farinha. Mais 50 pautes de maçã, mais óleo, lenha pra fogueira. Bom, põe uma maçã na minha boca e tosta o meu lombo. Essa aqui com certeza traz algumas lembranças. Bom, como a Debs é sua prima predileta, a Apple Rose era minha. Nós duas fazíamos a corrida de 7 patas em toda a reunião. Vamos ganhar dessa vez, prima. Pode apostar sua anca que nós vamos ganhar sim! Vamos, prima! Aumenta o ritmo! Ganhamos nenhuma daquelas corridas. Corridas? Vamos precisar de tiras de pano, a linha de chegada. Pouca coisa pra corrida de 7 patas.
É claro que não podemos esquecer de tirar a grande foto da família. Sempre tiramos uma foto na frente do celeiro no final de cada reunião, pra ver como a família cresceu. Foto na frente do celeiro. Tá. Você tem mesmo boas lembranças dessas reuniões, não é? De fato. Estou pensando em mais ainda nessa reunião. Oh, com certeza todos querem. Vão todos querer isso. Vamos ter a família toda reunida desta vez. Quem sabe se vão poder vir na próxima? É verdade. Como todos andam muito ocupados hoje em dia, a chance de ninguém faltar na próxima é pequena. Não se preocupe, vovó. Vou cuidar para que essa reunião seja a mais memorável de todas. Eu vou começar. Vou fazer o planejamento. Oh, carambolas. Olha só o que a sua prima de segundo grau está usando na cabeça. Bloom, por que não tá dormindo? Eu ia te fazer a mesma pergunta. Não consigo dormir. Tô com a cabeça a mil por causa dessa reunião. Eu não vejo a hora de encontrar a prima Babs. Nós duas vamos fazer muitas coisas divertidas. Divertidas? Isso vai ser só o começo. A vovó Smith me deu as rédeas dessa reunião e eu vou fazer o máximo possível. Apple Bloom, eu planejei tantas coisas que você não vai ter um minuto de descanso. Confie em mim, maninha. Eu vou organizar essa reunião e vai valer a pena esperar. Hora de acordar! Não temos muito tempo. E bem na hora. E estão chegando! Rose! Está mais animado do que eu podia imaginar. Saibam que planejei um grande dia pra todos! Vamos começar com uma corrida com obstáculos pros jovens e fazer bolinhos e coxa pros não tão jovens! E tem muito mais, gente! Divirtam-se! Prima! Eu sei que não faz tanto tempo que a gente se vê, mas parece que demorou pra sempre! Eu tô doida pra te contar sobre a minha escola nova. E eu tô doida pra saber tudo. Bom, por onde eu começo? Tudo bem, o primeiro dia... Babs! Que bom que você veio! Qual é? Eu perderia a chance de encontrar minha prima predileta? De jeito nenhum! Por que vocês não vão pra corrida com obstáculos? É que queríamos pôr o papo em dia primeiro. Não se preocupem. Vão ter muito tempo pras relações familiares enquanto disputam contra seus primos. Muito bem, Polis! Prontos pra uma diversão? Nossa, aquela é a linha de chegada? Fica 1,5 km daqui. Na verdade, é só a marcação de onde vocês seguem pro próximo trecho. Tem mais? Muito mais! Acreditem, eu montei uma coisa que vocês nunca vão esquecer. Depois da corrida de sete patas, vocês virão depressa pra cá, onde vão pescar massas. Daí vão dar voltas nessas árvores 50 vezes até ficarem bem tontos.
onde vocês vão equilibrar pratos enquanto dizem o Pony Papudo pegou um punhado de pêssegos polpudos várias vezes. O Pony que resistir mais ganha. É sério? É sério! Vamos, turma! Comecem a criar lembranças! Tem suas marcas? Preparar? Vai! Desde quando você está com essa dentadura nova, tia Apple Souce? Uma dama nunca revela a idade dos seus dentes. Não revire os olhos para mim, senhorita Apple Rose. As duas devem achar que eu esqueci o que fizeram com meu parasol 6 mil anos atrás. Usamos ela para abrir aquela velha pinhata. Apple Jack, encantada em ver você. Vai nos acompanhar para fazer a colcha? Desculpa, tia Apple Sauce. Eu tô ocupada. Mas podem começar. Ei, mas cadê as cadeiras de balanço? Me livrei delas para dar espaço para isso. Neste ano, vocês finalmente vão terminar a colcha. Terminar? Não vai ser emocionante? Como é que é? Eu disse, não vai ser emocionante? Acho que sim. Se bem que me disseram que emoção demais pode ser um desastre para essa minha complexão jovem. Oh! Desalmada? Deve estar correndo com as primas. Como estão a Scootaloo e a Sweet Bell? Legais. Você tá bem? Muito tonta. Teve 8 filhotes, não teve? Oh, com certeza. Quem escuta só a Apple Tati ainda é um bebê, mas como ela faz bagunça. Se divertindo? Com certeza. É melhor apressar o passo desses bolinhos. Enrola, dobra e empurra pra esquerda. Enrola, dobra e empurra pra esquerda. Enrola, dobra e empurra pra esquerda. Agora você. É isso aí. Mantenham a linha de produção, garotas. Eu quero que cada Apple aqui tenha a chance de provar o melhor bolinho de Equestria. O Pony Papudo pegou um punhado de pêssegos polpudos. Tem outra de flanco liso na sua escola? Tem, duas. O Pony Papudo pegou um punhado de pêssegos polpudos. Querem ser postulantes? Com certeza. Legal. O Pony Papudo pegou um punhado de pêssegos polpudos. O Pony Papudo pegou um punhado de pêssegos polpudos. O Pony Papudo pegou um punhado de pêssegos polpudos. Eu lavo enfim minha língua. Eu também. Muito bem, Apples. Intervalo. Até que enfim. Eu não posso esquecer de gravar lembranças pro álbum da vovó. Nada de interessante ali. Nem ali. Nem ali. Vamos, Applejack, pensa. Você tem que melhorar isso. Entendo que a mana mais velha queira que a reunião seja incrível. Mas aquilo era ridículo. Pensei que nunca teríamos um tempo pra conversar. E o seu minuto acabou. Os outros Apples estão esperando por vocês. Applejack, não tive tempo pra bebes. Estávamos tão ocupadas com a corrida com obstáculos que nem conversamos. Terão muito tempo pra isso depois do passeio de carroça. Passeio de carroça? Muito bem, pessoal. Aproximem-se, peguem um lugar e deixem o resto por conta desses garanhões. Sei que todos deram duro pra deixar lembranças incríveis. E em todas as reuniões anteriores, sempre fizemos um passeio de carroça relaxante e legal pela fazenda. Por isso, resolvi mudar um pouquinho as coisas e tentar algo um pouquinho mais animado. Vamos ao chão na estrada! Podem ir!
escolhidos por um profissional. Afinal, pra onde aquela garota está mandando a gente? Pro pomar do oeste? É. Quê? Eu tava brincando! Nós não cuidamos desse campo desde que as árvores caíram, ele ficou cheio de... Que não tivemos um minuto para aproveitar a companhia do povo que veio aqui para a reunião. É mesmo? É claro! Uhum. Ai, vovó Smith, a senhora me deixou cuidar de criar grandes lembranças. E a única coisa que todos vão lembrar a respeito dessa reunião é que ela foi a pior reunião de todas! Oh, ei, calminha. Todos continuam aí, não é? Ainda dá tempo de criarem boas lembranças. É só dar uma chance pra eles poderem fazer isso. A foto da família? Acho que não pode ser na frente do celeiro neste ano. A não ser que... Turma, eu tenho mais uma atividade! Applejack! Confia em mim, vovó Smith. Eu prometo que essa vai ser lembrada pelos motivos certos. Sim.
tô doida pela próxima reunião. Eu também tô. Mas é claro que vamos nos ver antes disso. Com certeza. Você conseguiu, Applejack. Fez uma reunião que todos vão se lembrar para sempre. Com alguns pequenos soluços pelo caminho. É, só alguns. Essa ficou ótima. Legal. Querida Princesa Celestia, hoje eu aprendi uma grande lição sobre a família. Que se você pensar a respeito, é mesmo o primeiro grupo de amigos que você faz. Acontece que quando você tá com gente que você preza, não é preciso muito pra tornar aquele momento memorável. Até as mais simples atividades podem assumir uma importância muito grande. E você vai descobrir que se lembra de quem muito depois de já ter esquecido o quê? Da sua humilde súdita, Applejack!